cerrou o gaveta aqui, hein, Gomes? Você cerrou na direita. Eu vi quando você cerrou o gaveta. Você ainda foi longe, né, cara? Porque antes você... Nossa, que legal, você cerrou a gaveta. Quase que você vai dar pra fora. A casa agradece. Corre na minha garrucha. Nada para fazer, você fez aquele louco ali. Não, mas eu vou ver.
três pra dar. Quer ver violinha ou violão? Violinho, violão. Fica de dar. Eu só vou ganhar o Tassino. É muito cara que eu ganhei o Tassino. Muito cara que eu ganhei o Tassino. Eu ganhei três perfis. Perdi duas, falou. Não, perdi com o Oswaldo e aqui. Você já estava ganhando, só está dando aqui. Não, pois é, você falou ali. Mas já passou, já um monte de lança. Três, quatro lances. Forçando o time de vento. Deu sorte agora. Deu sorte, Oliveira, de empatar essa partida, porque o jogo estava ganho para ele e não viu. Fala galera louca pelo jogo de damas, tudo bem com vocês? Pessoal, deu uma pausa aí de uma semana no canal, porque eu tava com muito trabalho, também troquei o setup aqui do computador, até a iluminação vocês estão vendo que tá diferente, né? Mas estamos de volta aí. Esse jogo foi entre o Oliveira e o Agnello, na abertura Pioneiro Branco. Então vamos lá, Pioneiro Branco sai C3-B4 ou C3-D4, aí vem FCG5 e faz essa troca dupla aqui, colocando o peão branco na casa de C5. Aqui as negras podem preferir o gambito Kukuyev, se elas jogarem de G5 para F4, aí fez esse sacrifício, que é o gambito na abertura, né? Sacrifício na abertura é um gambito, e aí monta, melhor saída para as brancas agora também é sacrificar, e vir F2 E3 ou H2 G3, por aí vai. Mas o Agnello aceitou a abertura pioneiro branco, foi de G5 para H4, seguiram, conseguiram o jogo, vou colocar lá na frente, né, porque não cabe ficar repassando lances normais de empate para vocês. Aí vem G1, F2, o Oliveira montou essa estrutura aqui de golpe, impedindo a vinda de G5 para F4. Aí o Agnello jogou F8, E7, e o Oliveira quis manter essa estrutura. Para ele seria bom aqui, por exemplo, F2, E3, né, mas ele quis manter essa estrutura aqui, segurando essas três marias, e aí ele jogou C3, D4. Esse lance aqui, gente, ele é possível na abertura russa, em uma das variantes da abertura russa, mas é um lance que eu nunca gostei de dar. É um lance aqui, você vê que C1, B2, B2, C3, começa a ficar dobrado aqui suas peças, né? E aqui já fica perdido. Agnello deu o lance correto, E7, F6, e depois ele deveria jogar C7, B6. Por que o E7, F6? Para fazer a troca aqui, ó. Olha aqui, ó, F2, E3. Aqui já está tudo perdido, né? Então, F2, E3, qual seria o lance de ganho do Agnello? C7, B6. Por que C7, B6? Porque ele está ameaçando retirar essa pedra aqui e tomar duas. E essa pedra aqui depois, ela vai ser tomada de qualquer jeito. Porque se ela andar para G7, toma para trás. Se ela andar para E7, D8, toma para frente. Então, aqui a única solução para as brancas, imagino, seria jogar aqui de B4 em A5, e aí você encosta. Se tomar aqui primeiro, não tem problema, toma para cá, aí agora quando toma para cá, toma duas, toma, e está fazendo dama. Tá bom? Então essa seria a melhor solução para o Agnello. Se ao invés de jogar aqui de B4 a 5, por exemplo, ele jogasse E1, D2 para tentar proteger, aí ficava mais fácil ainda, né? F6, E5, toma, já toma duas, está indo lá para a dama. Tá bom, gente? Então, a melhor solução seria essa. Né? O Agnello jogou certo, E7, F6, F2, E3, e agora tem essa estrutura para o golpe aqui, retirando a peça de D4. O certo seria ele jogar de C7 para B6. Ah, mas é tão simples, como que o Agnello não vê? O Agnello é um ótimo jogador, tá? Eu sofro, ganho uma vez ou outra do Agnello. Esse fim de semana acabou a pandemia, né? Então a gente jogou, gravei alguns vídeos lá. E eu joguei duas com o Agnello, uma eu perdi fácil, o outro eu perdi na marcação, né, na oposição final de partida. O Agnello é bom jogador. Não é porque eu perdi para ele que eu estou dizendo que ele é bom jogador, não. Que eu não sou bom jogador, mas lá no Parque Moscoso ele costuma ganhar bastante. Mesmo assim não viu esse lance aqui, que depois de analisado parece simples, né? Mas no calor da partida é diferente. Aí o Agnello aqui, ele jogou logo o F6 E5. Ele fez essa troca aqui para trás.
E uma troca parece segura, né? Vou até mudar a posição aqui para vocês verem o lance que ele deu. Ó. Tá aqui tudo, ele fala assim, vou reorganizar a minha defesa aqui, fazendo a troca para trás. E aí o Oliveira já colocou a peça aqui em F4, né? Para segurar essas duas peças aqui. Não adianta agora, por exemplo, entrar aqui, porque só dá um tempinho. Aí toma para trás e aqui tem esse balão, tá bom? Tomou para cá, toma para cá fazendo dama e aí acaba a partida para as negras. Isso aqui é só curiosidade, deixa eu voltar à posição normal aqui. Então, Agnello preferiu reorganizar a defesa dele, não viu essa chance de ganho. E o Agnello é muito esperto, cara. Ele vem aqui de E7, F6, porque ele sabe que vai atacar essa pedra aqui de F4 e o Oliveira precisa defender. O único empate para o Oliveira aqui não é um empate fácil de se ver, ó. Tem que trocar. E agora, com esse ataque aqui, a gente lá atrás, dois lances atrás, a gente vê esse ataque e fala assim, não adianta aqui porque eu vou perder pedra. Mas aqui não, ele encosta aqui de C5 em D6. Então não é fácil de ver essa encostada de C5 em D6 uns três lances atrás. Pelo menos para mim não é fácil. Se tomar para cá é uma troca simples. Se tomar para cá, cada um está fazendo sua dama, vem aqui de A3 para D2... E aí cada um faz sua dama e fica a linha de empate também. Então esse era o empate para Oliveira. Porém, Oliveira não viu isso, né? Quando o Agnello joga E7 para F6, Oliveira vem mesmo do jeito que o Agnello queria. Aí ele força agora, fecha e ele entra em H4. Está tudo perdido para Oliveira. Mas o que, que o Oliveira pensa aqui agora? Não adianta eu sair aqui, porque eu estou tomando, mas ele monta aqui. Enquanto eu tomo uma, ele toma duas, está indo para a dama. Então Oliveira jogou B4 A5. Aí o Agnello tomou, entra nessa coxa agora, e aí o Oliveira pensou que isso aqui é linha de empate. Por quê? Se trocar de C7 em B6, aí agora a branca toma para trás, fica 4 contra 4, tudo linha de empate. O Oliveira pensou nisso. E se jogar de E5 para F4, que foi o que o Agnello jogou, toma, cada um está indo para sua dama da mesma forma. Então o Oliveira pensou isso, só que tinha um ganho que o Agnello não viu. Quando o Oliveira entrou nessa coxa, vem agora de G5 para H4. Se o Oliveira tomar para dama, aí encosta, troca, toma, e está indo com ganho as negras para fazer dama. E se o Oliveira tomar para trás, aí vem um ganho mais complicado um pouquinho, mas é simples de entender estruturalmente, C7 e D6 para impedir a peça de F4 de se mexer e depois entrar em H4 em G3. Então primeiro você impede o movimento dessa peça, depois entra nessa coxa para tomar a peça que você impediu o movimento. Agora as brancas têm aqui ou E3 D4 ou A3 B4, e aí sim, entra H4 D3, ela não tem mais como se mexer. Estaria perdida aí uma peça e o Agnello ganharia a partida. Mas nada disso aconteceu, né? O Agnello aqui, ele jogou E5, F4, e aí o Oliveira foi, ele fez... O jogo seguiu, vou passar rapidamente para vocês aqui, porque esses lances aqui são lances normais, né? O que acontece aqui, gente? O Agnello está com 4 peças, o Oliveira 3. O Oliveira quer empate de qualquer jeito, né? E ele quer subir essa pedra de A3 para a dama também, para poder empatar. Então vai seguindo a sequência aqui. O Oliveira, ele está querendo entregar essa peça agora de H2 em G3 e tomar duas. Agnello joga aqui para F4, impede a entrega dessa peça. Então Oliveira vai B4, C5, F4 é 3... Aí agora o Oliveira foi esperto pra caramba aqui, ó. Ele deixa tomar, faz essa troca, aí ele toma pra H4, impede essas duas peças de se mexerem, porque o Oliveira tá querendo assumir a grande diagonal. Agnello vê isso, joga de A7 pra D4 e o Oliveira joga pra G3. Qual é essa técnica aqui para quem é iniciante? Então quando eu tenho essas duas pedras negras querendo descer pra dama e eu seguro essas duas peças nessa bidiagonal, que vai aqui de B8 até H2, então eu impeço essas peças de passarem, fico nessa bidiagonal o resto da vida e fico em linha de empate porque essa dama sozinha não consegue trabalhar. Essa é a ideia. Então o Agnello agora começa a jogar D8 E7, G3 F4, aí aqui o Agnello, o Oliveira, aliás, fica na bidiagonal. Ó. Quando o Agnello joga A7 para B8, desculpa, joga de D4 para A7, então o Oliveira vai para B8 para impedir a vinda dessa dama para cá. Porém, agora o Agnello tem um tempo importantíssimo. Ainda é linha de empate, mas aí depende do conhecimento de um tema de empate. Qual é o tempo que o Agnello tem? H6 para G5.
Essa pedra agora é obrigada a sair. E ela sai corretamente para a casa de D6. Eu tenho que atacar agora essa pedra de F6. Esse que é o tema de empate. Veja bem a sequência aqui, ó. A7, B8. E agora o único lance de empate para Oliveira, ele jogou para F8. Perdeu. O único lance de empate seria B4. Para depois vir E1. Para depois vir H4. Forçar essa pedra. Mas eu preciso que a dama esteja em E5. Então é complicado, né? Se você conhecer o tema de empate, você vai empatar. Se você não conhecer, você não vai jogar essa pedra aqui de D6 em B4. Você não vai lembrar. Você vai jogar num canto, alguma coisa assim. Até porque a gente não gosta muito que a nossa dama fique voando. Mas vou mostrar a técnica aqui. Tanto faz de vir de G5 para H4 ou G5 para F4. E aí, vindo G5 para H4, eu venho B4, C3, ataco. Então agora eu faço a dama vir para cá. E agora eu venho de C3 para D2. Estou ameaçando entrar nessa coxa aqui. Aí digamos que vem H4, G3. Essa coxa eu não posso entrar, né? Se eu entrar nessa coxa, ele puxa para trás, eu tomo, ele entrega, eu tomo também e perco a partida, tudo bem? Então deixa eu mostrar aqui de novo. Veio de H4, montando, abrindo a coxa, mas eu ataco. Quando ele sai, ele é obrigado a sair, eu ataquei a peça com a dama em E5. E5, isso mesmo. Agora deixa eu mostrar uma outra sequência. Se em vez de vir para H4, as negras vierem para F4, é a mesma coisa. Vem H4 para D2, ataca, ele sai. Aí agora ataca aqui para trazer a dama. Atacou, a dama vem. Agora ataca aqui de novo. Ele é obrigado a sair e aí eu ataco em H4. Então essa é a técnica de empate que o Oliveira teria, né, para empatar, mas ao invés de jogar para B4, ele jogou para F8, por quê? Para atacar aqui, mas aqui fica perdido. Agnello joga G5, H4. Ele veio agora para B4, deve ter lembrado desse tempo de empate, mas aqui fica perdido rapidamente, entregando a dama de B8 em D6. Né? Toma duas, toma e acaba a partida. O Agnello não viu isso aí. Ele estava na cabeça dele, ele estava em passar as pedras, com certeza, por isso que ele não viu. Então, ao invés de fazer isso, quando o Oliveira veio para B4, o Agnello jogou H4, G3. Aqui ficou linha de empate. Qual é o empate? B4, C3. É aqui, para forçar essa dama a vir para cá. O Oliveira, ele não lembrou e ele já forçou aqui direto. E1. Aí quando ele vem E1, fica perdido. Vem G3 para H2. Agora o Oliveira jogou E1 para C3 para forçar. A dama vem. E não adianta você vir para cá agora, porque essa pedra está vindo de F6 para G5. Tá certo? Então perde o tempo. Né? Ele não tem o tempo de atacar, porque antes ele deu tempo para as negras de virem de F6 para G5. Mas o Agnello jogou H2 para G1. E aí ficou empate, porque agora o Oliveira atacou em H4. Beleza, gente? Bastante detalhe nessa partida aí. Os temas de empate, temas de ganho no final, interessantes. Foi bom para mostrar para vocês aí. Valeu, um abraço e até a próxima.